A saúde em Portugal funciona? É uma questão que surge cada vez mais. Olha, eu não tenho muita. Mas afinal, o que é que os portugueses realmente acham sobre isto? E como é que podemos melhorar? O SNS foi criado em 1979. É tendencialmente gratuito para entender melhor a opinião das pessoas sobre a saúde em Portugal. Está tudo bem. Fui para a rua fazer 3 perguntas. Descobri o que é que os portugueses realmente acham sobre o estado da saúde em Portugal. Está muito mal. Milhares de pessoas em médico de família. Ouvir sugestões de melhoria. Nós chegamos a um ponto tal que acho que é assim, é melhor fechar em tudo e recomeçar do zero, mas com outra gente. E claro, o objetivo principal, trazer-vos momentos completamente aleatórios. Dava-lhe um beijo na boca. Olá, muito bom dia. Vamos começar o dia com muita alegria, com uma boa entrevista aqui inicial que vai correr bem. O que achas sobre a saúde em Portugal? Não respondo. É melhor nem dizermos nada, não é? É melhor nem dizermos nada. Como eu disse, correu bem, por isso vamos lá continuar. Olá, muito bom dia. O que achas sobre a saúde em Portugal? Não estudei para isso. A saúde vai mal. Não sei, eu estou aqui há pouco tempo. Está tudo bem. Acha que sim? Acho que sim. Oh, está péssima. E ri-se. E não se vai a rir. Ótimo. Não tem razão de queixa? Não tenho razão de queixa. Sobre a saúde? Olha, eu não tenho muita. Ando para aqui sempre aos caídos. Está dito. A saúde? Olha, já lhe dei a resposta, não é? As vezes que eu necessitei fui bem atendido. Para si ainda está com os serviços mínimos. Pois, com os serviços mínimos. Olha, é isso mesmo. Não sei, tenho que perguntar ao governo. Olha, diga. O que acha da saúde em Portugal? Para mim está boa. Ai, está muito mal, muito mal. Olha, vai de mal a pior. Sempre a piorar, já viu? Sempre a piorar. Mas vamos ter fé que isto vai. Se temos fé e calma, as coisas vão se resolver. Ora, pois. O que é que a senhora acha sobre a saúde em Portugal? Oh, isto cada vez está pior. Como é que devíamos resolver? O governo é cá do falar isto. Por acaso, tenho aqui uma coisita que é para o mês que vem, para o seu prato. Demorou muito tempo até receber a data da operação? Ah, não. Foi rápido? Foi. Uma boa operação para o senhor, pode ser? Obrigadinho. Olá, muito bom dia. Posso lhe perguntar o que acha sobre a saúde em Portugal, no instante? Vou para com os parafusos. Ah, desculpa. É o que falta no Serviço Nacional de Saúde também, não é? O Serviço Nacional de Saúde precisa de mais investimento e precisa que dê resposta a todos aqueles que dele necessitam. Muito coerente a resposta. Muito obrigado pela sua ajuda e resto de bom dia. O que acha sobre a saúde em Portugal? Uma desgraça. E como é que devíamos resolver? Se calhar dar menos subsídios a quem devia andar a trabalhar. Os ciganos e dão a todos. E os portugueses não dão, não, e muitos, e não têm nada, nem comer, Não vamos falar em etnias, sim, porque... Sim, acho que fica mal. Pronto. Mas que isso devia ser mais bem fiscalizado, devia. Quem tem saúde para trabalhar... fosse trabalhar os subsídios, os rendimentos mínimos e isso, devia ser mais bem fiscalizado e só receber quem mesmo necessita. Como é que íamos fazer para melhorar isto? Era pôr mais médicos e não os deixarem fugir. Se quer que lhe diga a verdade, era dar uma reviravolta no governo todo. Olha, ia haver mais disciplina. Por parte dos governantes. Exatamente. Curto, eficaz e verdadeiro. Olha, aguentar e cara alegre. Olha, é isso mesmo, vamos embora. Há quem esteja pior que eu. É assim que temos de pensar. Era. Pôr tudo a andar. Pôr tudo a andar como deve ser e não haver prioridades para certas e determinadas pessoas e os pobres que estão doentes estarem à espera. Só aqui uma pequena pausa no vídeo para falar do patrocinador oficial, a Solverde.pt. Com o código Bernardo tem direito a 25 free spins grátis e mais 25 no primeiro depósito e um bónus até 100€. Mas não se esqueçam, só para maiores de 18 anos e só para jogar por diversão. Como é que devíamos resolver isto? Não sabe. Não. Quando houver votações, vota noutro. Agora é que disse tudo. Acabar com as parcerias público-privadas. O que é que achas das pessoas que querem acabar com a Assistência Social de Saúde e privatizar tudo? Olha, que não sabem o bem que têm. Acho mal, porque eles têm dinheiro e nós não temos. E o que é que acha da privatização dos hospitais? Acha que é a favor, é contra? Epá, eu acho que nós habituámos a ser de estadal, não é? Uhum. Primeiro a saúde e depois o dinheiro. Derivado ao Serviço Nacional de Saúde, as coisas não estão a encaminhar bem. E quem é que acha que é o verdadeiro culpado? Pá, o verdadeiro culpado nisto deverá ser o Ministro da Saúde, não? Bom almoço. Já foi. Já foi. Então, olha, um bom jantar para o senhor, pode ser? Não, ok. Obrigado. Estas duas senhoras estão simpáticas, vão responder aqui uma pergunta no instante. Até me assustou. O que é que acha sobre a saúde em Portugal? Oh, filho, fala aqui com elas já que estão doentes. Olha, pergunta àquela que... Olha ali a mão. O que é que você acha sobre a saúde em Portugal? Já está alisonado. Vai de mal a pior, olha. Isso é para onde? É para o meu canal do YouTube. Faço isso assim, entrevistar pessoas na rua. Ah. Ai, meu Deus, olha aquela gente lá das caralhosas, vai-me ver tudo.
Deixas ver, olha. E as melhoras para a senhora, pode ser? Ai, Deus queira que sim, filho. Que Deus te ouça. E Deus vai querer, e vai ouvir e vai querer ajudá-lo. Ai, vai. Como é que se chama? Que é para o José meu Bernardo. Até quero, o meu marido tem que lá ir, porque ele é que está sempre no YouTube. Então diga-lhe para pesquisar, José Bernardo. Mas fomos almoçar, vemos um Porto bom, pronto, alargámos lá. Ficaram logo melhores. Saúde. O que acha sobre a saúde em Portugal? Para quê? Para o meu canal do YouTube. Oh, não quero. Acho que está cada vez pior. Como é que devíamos melhorar isto? O que acha dos políticos que querem privatizar a saúde? Acho que eles nunca ficaram doentes, senão não pensavam nisso. É que é muito engraçado. É engraçado que nenhuma. Nenhuma? Nenhuma? Eu acho que os ladrões não tem consideração nenhuma para mim. E há dois tipos de ladrões, não é? Há os ladrões de nível baixo e aqueles que estão lá em cima. Essa eu não percebi. O que é que os políticos são? São ladrões de ideias. Ah, eles pegam nisso que é para vender votos, para meter lá o voto. Ora. Acha que privatizar a saúde é vender a saúde? Pá. Não. Privatizar a saúde é privatizar os serviços. Ou seja, quem comprar... Quem comprar a saúde. Quem comprar a saúde quer ganhar. Começa a cobrar, em vez do senhor ir ao hospital, por exemplo, que aquele cara tem manobras estas horas? É os militares. Até fui militar para Cristo. Eles estão a fazer a manobra. Eu sei, por isso é que eu estava a ver o que é que ele estava a fazer. Acha que a manobra não estava bem feita? Não, desde que resulte. Até como é que soluções é que temos a arranjar para melhorar o sistema de saúde português? Investir. Mais dinheiro. Mais dinheiro. Pagar melhor aos enfermeiros. Pagar melhor aos médicos. Aos médicos. Aos assistentes, aos auxiliares de saúde. Saúde. Pois, pá, tu melhoras um serviço. Pagando mais às pessoas e mais material. Então, mais pá, condições. Pois. E até porque é que acha que as pessoas se queixam tanto do Sistema Nacional de Saúde? Porque têm problemas de saúde, não é? Que não conseguem resolver. Pois, por isso é que muitas vezes vão, em vez de ir ao Sistema Nacional de Saúde, vão ao privado. Quanto é que um gajo paga? Ui! Uma noite são 1.600 paus. O que é isso? É pior do que num hotel. Então vá para o hotel. Sou Carlos Almeida, já aqui um entrevistado recorrente. Um grande abraço para toda a gente. Um grande abraço para toda a gente. Ah! E já agora que estávamos a falar, saúde para todos. Que é o mais importante. Olha! É só fazer o caralho, pá. Seus, só seus. E foram vocês que pagaram, foi? Foram eles, foram. Então mostra aí, eles é que pagaram. Eles é que pagaram. E os miúdos são malandros, não é? Não, são fixos. Só é a juventude, caralho. Tu já não tiveste aquela idade? Já. Então pronto. Tu já não teve? Já não me lembro. Quer-me dar um beijo na boca? Se fosse russo. Mas porquê que me dá um beijo na boca? Porque é a russo. Não, vai acontecer. Kalashnikov! Olho. Eu olho, já estou a olhar. Bom cabelo. Continua assim, está bem? Um abraço, Carlos Almeida. Saúde, que é o que eu vos desejo. Saúde para todos! Não se esqueçam de subscrever o canal, comentar o vosso momento preferido e até para a semana.